Você tem bruxismo? Grande parte da população tem esse hábito de apertar os dentes acordado e não só dormindo. O hábito do bruxismo, associado ao estresse, ansiedade e má qualidade de sono, podem desencadear uma disfunção dolorosa que chamamos de DTM, que tem como principais sinais e sintomas dificuldade para abrir a boca, dor ou cansaço na face para mastigar, dores de cabeça, dor e estalos na ATM. Se você tem algum desses sinais e sintomas, clique em Saiba Mais e marque uma avaliação.